Falta pouco menos de um mês para a estreia da Internacional na Copa Paulista. O trabalho segue acelerado. O Leão foi o primeiro time da competição a começar a treinar. Sendo assim, para o primeiro jogo contra Itapirense no Limeirão, os jogadores estarão no ponto ideal. Pelo menos essa é a expectativa do preparador físico, Toninho. Depois desse longo trabalho que fizemos, né, tudo feito gradativamente, o pessoal está sentindo as pernas bem pesadas, né, mas estão aos poucos chegando no ponto que a gente quer. Ou seja, para o primeiro jogo a gente sente que eles vão estar bem. Pelo fato da Inter ser o primeiro clube a começar um trabalho para a Copa Paulista, é uma vantagem? Ah, sem dúvida, porque diante desse trabalho nós pudemos trabalhar várias qualidades físicas, né, que quando o clube se apresenta tarde, é incapaz de produzir. Qual é o jogador mais bem preparado fisicamente hoje, na sua opinião? Ah, nós temos vários jogadores aí que têm um desempenho muito grande, né? Então, dentro daquele limiar que a gente tem durante as avaliações, nós temos aí o Ricardo, né, que tem uma força muito grande, o Rodney, né, esses são os que se destacam. E a situação do Rai, que foi o último a chegar? Ah, o Rai chegou numa condição realmente péssima, né, porque ficou 2 meses parado, só fazendo trabalho na musculação, na academia, mas hoje já está desempenhando um papel melhor dentro de campo, né. Já... Na Série A3 deste ano, Henrique se machucou e ficou boa parte da competição no departamento médico. O volante quer recuperar o tempo perdido. Pouca partida que eu fiz, eles mostraram confiança dentro de campo. Agora é corresponder na Copa Paulista. O jogo sendo sábado à noite, é melhor para a Inter jogar nesse período? Tirando pelo retrospecto, foi melhor sim, né? Porque a maioria das vitórias foi à noite. Então, acho importante esses jogos à noite. Outro que pretende se firmar na equipe é o atacante Igor, que perdeu esse gol feito no jogo decisivo contra o Taubaté, bem na sua estreia. Não tive tanta oportunidade de poder ter jogado até agora, acho que eu me sinto melhor, né, para poder ajudar os companheiros aí, o professor depositou a confiança na gente, para poder fazer um campeonato bom aí na Copa Paulista. Estou percebendo que vontade para você não falta. Não, vontade pode ter certeza que não vai faltar, né, a gente vem treinando forte, vem treinando bem, para isso refletir, né, dentro dos jogos aí na Copa que já está para começar. Né. A saída do Renatinho abriu um espaço legal para você. É, abriu, né, a gente fica triste por um lado, porque companheiro da gente que vinha também nas caminhadas, mas também acho que ele foi para uma situação que ele escolheu, que ele achou que para ele também ia ser bom. É, a gente tá aí agora, os companheiros que vêm chegando aí, junto com o Raio, o Lucas, né, o Willian, a gente vem trabalhando forte em questão de finalização, em questão de treinamento, e agora é pegar firme para quem tiver a oportunidade de poder jogar, poder fazer bem o papel. Né. Para a Copa Paulista, a Inter perdeu 8 jogadores. 6 foram dispensados pelo técnico Lelo e 2 negociados. Para suprir em especial as ausências de Lucas Lima, que foi para o Palmeiras B, e Rony, que se transferiu para o futebol coreano, a diretoria contratou o experiente Rai, com passagem pela Portuguesa de Desportos. Como é que pintou o convite para você vir para cá? Foi logo no começo do ano, né? Quando o professor Lelo chegou na saída do Feliz... Aí ele fez o convite para vir para cá, mas eu estava lá na Ferroviária, o pessoal de lá não liberaram eu, porque o Feliz que ele estava aqui foi para lá, queria contar comigo lá. E isso aí é passado já, estou com um projeto muito bom aqui, o professor Leco não fez o convite para mim, falou que o presidente aqui é muito sério e está com a estrutura dos clubes que ele passou, a estrutura muito boa aqui. Espero vir para cá e ajudar ele, ajudar a equipe, essa Copa Paulista primeiramente. Estava comentando com você na Portuguesa, meia, na Ferroviária, atacante. E aqui na Inter? Onde, pô, eu tô jogando, né? Eu gosto mais de jogar como atacante mesmo, mas não como centroavante de área. Eu gosto mais de sair da área. Na Portuguesa eu tinha uma boa passagem, mas jogava como segundo atacante, igual um meia, foi na armação, mas eu sou mais jogador de velocidade mesmo. Mas se o professor optar para mim jogar como centroavante, eu jogo também, porque o jogo da A2, todo jogo que eu joguei como centroavante. Mas não ficar muito dentro da área não, mas eu fazia ali o pedido que o professor pedia para mim. Essa dupla com o Lucas Bizelli pode dar samba nessa Copa Paulista. Porque eu já conheço o Lucas já do também jogando contra, já agora conheci ele aqui, uma excelente pessoa. Espero que dê certo dentro do campo aí, consiga fazer os gols para a equipe. O técnico Lelo vive uma ótima fase e está de bem com a torcida.
pois salvou o Leão do rebaixamento para a segundona. Faltou um ponto apenas para a classificação. Ele sempre destacou que gostaria de começar o trabalho na Inter, e agora tem essa chance, já que renovou seu contrato até o fim da Série 3 de 2012. Lelo, eu me lembro que após a quarta derrota seguida que você teve, você disse o seguinte: tô triste por não conseguir desempenhar meu papel na Internacional. Na sequência, o sucesso veio. Você está bem mais satisfeito aqui na Inter. Ah, bem mais satisfeito. De fato, aquele período lá que nós passamos aqui no trabalho não foi um período fácil assim, de ser enfrentado, mas de qualquer forma, em relação àquela situação, juntamente com o grupo, diretoria, nós todos, inclusive, conseguimos dar a volta por cima naquele sentido, né? Porque, na verdade, eu queria era contribuir, fazer o meu processo como contribuinte nesse processo de trabalho e fazer a minha parte, né? E não estava acontecendo, mas depois a coisa encaminhou, a coisa andou, graças a Deus, tivemos o apoio de todos. E agora a gente só está dando uma sequência naquele trabalho, pretendendo fazer uma Copa Federação boa, simplesmente para a sequência daquele trabalho, para culminar ano que vem, se Deus quiser, com um resultado positivo. A gente fez uma enquete: Lelo deve permanecer ou sair da Internacional? 80% daqueles que votaram quiseram a sua permanência. Puxa vida, né? Eu fico feliz, lisonjeado. Só espero poder continuar fazendo a minha parte, contribuindo realmente para que eu seja merecedor dessa pontuação. E ainda bem que também teve os outros 20%, até porque a unanimidade é burra, então a gente está caminhando certo. Bom, e bom que agora você está começando o trabalho, você tanto pediu, né, um início de trabalho. E a Copa Paulista está vindo aí. Isso é importante, até para que a gente possa tão somente colocar para os atletas a nossa metodologia, né? Metodologia de trabalho, que eu penso que seja fundamental para que você, como treinador, possa conseguir que o atleta renda aquilo que tu pretende. Então, acho que a metodologia de trabalho nossa, da comissão técnica, está sendo colocada, exposta para os atletas, eles estão compreendendo bem. Claro que é uma competição que apenas um sai campeão, apenas um lucra, mas a gente está tentando fazer um planejamento aqui junto com o presidente de que a gente também possa lucrar nessa Copa Federação. Seria fazer uma Copa Federação boa, forte, que a gente possa fazer o maior número de jogos possíveis dentro dessa Copa Federação, fazendo com que a gente, ao término dessa Copa, a gente já esteja preparado quase na totalidade para a disputa da Série A3. Vai ser o ano do Igor? Ah, se Deus quiser. Se Deus quiser, vai ser o ano do Igor, né?